o nosso patrão. O principal objetivo dos eventos da Burgem é se apresentar para o mercado. Nós somos uma empresa nova ainda, tem um mercado enorme que não conhece a gente, não conhece o trabalho que a gente vem fazendo em desenvolvimento de material genético. Então, primeiro, eu acho que divulgar de maneira mais ampla que a Burgem existe e que ela está desenvolvendo material genético para venda no mercado. E aí, durante os eventos, a gente tem a oportunidade de apresentar os dados dos testes de campo, volume, altura, densidade básica e também visitar os testes no campo, para os clientes poderem ver as árvores e poderem tirar suas próprias conclusões. Felizmente, a Arburgem, quando ela iniciou todo o processo dela inovando com material genético de qualidade superior, a gente teve uma grata satisfação de ver que o mercado realmente necessita de material cada vez melhor. A gente tem visitado diversos clientes e a necessidade do mercado por madeira e florestas com qualidade genética superior e com maior rentabilidade e retorno financeiro faz com que esse pessoal queira o produto da Arburgem. A pesquisa já diz que o resultado é bom e eu vi lá na Adame, no ano passado, no dia de campo lá, é fantástico. 6, 7 anos com 14 metros de altura, de média, espetacular, muito, muito bom. Vou plantar o cone e vou plantar as famílias, né? Isso que me interessa bastante. De maneira transparente, os resultados são apresentados e o cliente poder ver as árvores em diferentes locais, conhecer nossa rede experimental, que é uma rede bem robusta, a gente tem inúmeras repetições dos testes em vários locais aqui no sul do Brasil, então isso ajuda bastante. O nome Arburgem em si agrega um valor muito grande na área florestal, né? Então a gente fazendo a parte do vivedo, que é produzir uma muda bonita, em boas condições sanitárias, enfim, um produto excelente para o consumo, a Arburgem entrando com a parte técnica e com esse know-how que ela tem no mercado, com certeza a tendência é aumentar ainda mais as vendas da muda de pinos.